atenção, pais, começo de ano, você sabe, né? Tem que comprar um material escolar para os seus filhos. E a Choque Presentes aqui no centro de Porto União está com uma super promoção de mochilas escolares. É isso, Ellen? Isso mesmo, a gente tem umas mochilas selecionadas ali, que elas estão com 50% de desconto. Tem de vários personagens, tem tanto para menina quanto para menino. Olha só que beleza, promoção, até 50% de desconto você encontra mochilas aqui na Choque Presentes. Ellen, também tem lançamentos, né? A loja está cheia de mochilas aqui, a gente está vendo uma mais bonita que a outra. Conta pra gente sobre o lançamento. Sim, a gente recebeu vários modelos essa semana, agora toda semana a gente vai estar recebendo alguma novidade de mochila. A gente recebeu mochila da LOL, que o pessoal estava pedindo bastante, mochila do Homem-Aranha, mochila do Lucas Neto. O Baby Shark também, a gente recebeu mochilas de rodinha do Baby Shark, que também o pessoal estava pedindo bastante. Esses modelinhos e outros também a gente recebeu. Olha só que beleza. E não é só mochilas infantis, tem também mochilas adultos. Isso mesmo, tem mochilas para quem é mais básico, assim, gosta mais de uma cor neutra. A gente tem bastante modelos de mochilas na cor preta, tem outras cores também. Vem até a loja dar uma olhadinha nos modelinhos que a gente tem. Isso aí, o pessoal sempre pronto para atender você aqui. A equipe está preparada para apresentar para vocês os melhores modelos, Ellen, em relação ao preço, as vantagens, né? O pessoal vindo aqui pode fazer até quantas vezes no cartão? Dependendo do valorzinho, a gente parcela em até 10 vezes no cartão sem juros. Para você aí que gosta de trabalhar no cartão, né? Ou se não, a gente trabalha no dinheiro à vista também. Beleza, dado o recado, então venha para Choque Presentes aqui no centro de Porto União. Venha comprar mochilas escolares para o seu filho, né? Claro. Tem outros acessórios também que você só encontra aqui na Choque Presentes. Música.